recebi hoje a mensagem de um atleta de uma cidade, 300 quilômetros da minha cidade. Faz parte do time Nutrata e viu que eu vou competir lá. Dando os parabéns pela iniciativa. Contei, né, no grupo da Nutrata hoje a minha intenção desse campeonato. Hoje nós estamos indo para a primeira aula de pose com o Vitor. Vitor, que foi um atleta estreante do nosso campeonato, que se mostrou muito preparado para posar. Na nossa segunda edição ele fez um guest pose sensacional. E hoje ele é meu professor de pose e a gente vai tentar encaixar uma coreografia nessas 9 semanas que faltam para esse campeonato. Estamos a 25 minutos da casa dele. E a 25 minutos atrasado. Então 25, 25 vai dar 50 minutos de atraso. Desculpa, Vitor. Forças maiores nos obrigaram. 6 a 7 anos que eu não vou para Rondônia. Da última vez que eu fui, a mãe ainda era viva. Julinha era bem novinha. Rondônia, que eu falo mais especificamente em Jimparaná, né, na cidade onde eu nasci. Então, essa volta para lá vai ser para rever a família, vai ser para competir. Parece que é o primeiro campeonato realmente NPC que vai ter em Jimparaná. Né? Tem na capital, tem em Porto Velho, tem no estado vizinho, que é no Mato Grosso, Cuiabá. Mas em Jimparaná é o primeiro. Feito pelo Sam, da Academia King, com a chancela NPC, vai ser o King Classic. Já tive um spoiler dos troféus, se superaram, viu? E eu vou lá buscar o meu. Comecei essa preparação atrasado por intenção própria. As outras 3 preparações eu fiquei pronto 2 semanas antes. E eu acho que meu físico depledou muito. Então a intenção realmente é fazer uma preparação com 10 semanas, 11 semanas, né? Uma preparação mais curta, para que eu tente chegar com mais volume. Eu tente chegar uma semana antes, vamos dizer assim, né? Então, por isso que é intencional essa preparação mais curta. Tá tudo dentro do programado. Menos cobrança dessa vez, mas um campeonato de maior importância para mim. Por isso que eu quero entregar o melhor físico lá. Oi. Boa tarde, apartamento 403, Vitor. Vou levar um troféu pro professor, né? Que ele sabe posar mais do que todo mundo. Ainda apertei com o dedo do outro. E agora? Vai saber de onde é. É pro outro lado. Erramos. É do outro lado da. E aí? Aí o peludo. Chegou gravando já. É igual casamento, pô. Me pegou logo no rebote de retidaço. Isso aqui eu trouxe pra você. Pô, sério, macho? Pô, obrigado, bicho. Aí sim, irado. Vai ficar de lembrança aqui. Passar um sinistro da malha, não. Entra aí. Agora deixa eu chimer na camisa, né? Deixa eu dar uma mijada, bicho. Esse meio daqui. Toda pose começa de baixo pra cima, certo? Uhum. Então pra tua estrutura fica legal você contrair a perna fazendo força na parte de fora do pé. Aqui, ó. Ao invés de deixar ele plano, vai deixar a parte de fora. Parte da pelve, sela a bunda pra trás. Aí o teu sartório ele vai sair muito mais quando tu tiver mais seco. Então fez a parte do inferior, selou. Quando tu expandir, macho, é isso daqui. Tu vai tirar a tua escápula do canto. E eu não tô vendo os meus cotovelos. Se eu olhar pra frente aqui, eu não vejo meu cotovelo. Céu, estufa o peito. Estufa o peito. Coloca a escapa todinha aqui. E alinha mais os braços. Ok, esse é o primeiro ajuste. A gente vai lapidando ao longo do tempo. Segura aí a pose. Sela mais o quadril. Isso. Joga o abdômen pra dentro. Isso. Aperta a coxa. Não esquece. Ok. Tu vai expandir de frente. E girar de lado. Pum. Braço vem pra cima aqui, isso, distancia, tira mal o tronco e deixa o quadril. Tu vai soltar o abdômen daqui, contrai. Isso. Esmaga esse peito aqui de dentro. Esse braço pode deixar sempre flexionado aqui um pouquinho. O que o árbitro quer ver de você? É um Y. Daqui até a cintura pélvica. Então, saiu daqui e ele quer ver todo o teu ombro aqui, ó. Pra você criar esse aspecto de ver. Então aqui nessa parte da região dorsal, tem que sair dorsal, serrate, tem que sair tudo aqui, ó. Entendeu? Então pode girar o tronco, pode girar. Isso, olha pra frente. É, estica um pouquinho o joelho. Isso, contrai o glúteo aqui, contrai. Isso. Suba o abdômen pra dentro. Usou de lado, ó, suba todinho.
Isso. Olha bem pra frente. Posição bem imponente pra frente. Isso. Aí. Essa região das costas. Vai estufar teu peito pra cima. Vai inclinar-se mais pra trás. Aí. Pronto. Parte do seu braço vai ajustar pra contrair dorsal e apertar as costas aqui, ó. Isso. Aí eu quero que você treine aqui, expandindo os dorsais, sem apertar as escápulas. Isso! Ó, já ficou maior um pouco as dorsais. É não? Já saiu mais. Deixa de novo. Entendeu? Você pode só apertar um pouco mais. O braço aqui vai ficar assim mesmo. Pode ficar, não tem problema não. Quanto mais você deslocar a escápula, isso aí é osso. Eu aperto e vem com ela. Isso. Vou fazer essa camisa depois pra você visualizar melhor. Mas vai lá. Armou a parte inferior, isso. Expande, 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 isso. Baixa mais um pouquinho o cotovelo, baixa. Aí, isso. Aperta um pouquinho mais, expande. Isso. Mais ou menos essa pegada. Relaxa. Expande as duas escápulas, expande. Esse ombro aqui, tu tá jogando dentro pra dentro. Pode expandir as duas e girar, só. Isso. Aí, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Relaxa. Vai pra dentro da Bruna Miaga. Caralho, mano, deixou 15 segundos na pose de costas. Mas, ah, porra. Eu acho certo. Vai lá. Ó, oh, ele aprendeu a sair o dorsal lá. Show de bola. Se você ver as fotos dele antigas, ele fazia a pose clássica colocando essa dorsal. Força nela. Assim. Eu falei, não, falta só isso aqui. Pra ficar igual, que é o erro de muita gente isso aí. Isso é o erro. E ela já entra, eu já entro com ela, já com ela alta aqui. Já. É só um lance do cara se lembrar de fazer mesmo. O cara abraçar, né? Um lance muito bom de ensaiar essa pose é você fazer ela em pé. Você treina ela em pé. Imagina que o palco tá pra cá, tu vai posicionar a parte do inferior, só um passinho pra trás, faz o duplo bíceps de frente, gira ao contrário e inclina. Agachando aqui. Entendeu? Porque é nessa jogada que tu expande os dois dorsais, tu não esquece de fazer isso. Entendeu? Gosto muito bom de ensaiar isso. Vê te explicando, parece ser muito fácil, né? Mas eu já fiz 3 aeróbicos aqui em 10 minutos aqui, ó. Sempre que tu for pousar nos campeonatos, imagina que tu tá dentro de um quadradinho desse aqui, ó. Imagina. Aí tu vai fazer a tua própria angulagem dentro do quadrado. Então se a tua perna de base é a esquerda, tu gira aqui um pouquinho pra esquerda. Aí tu vai abrir as duas pernas, teu quadril vai estar na diagonal e tu vai pousar o duplo bíceps de frente aqui, ó. Isso. Pode colocar a ponta de pé na direita um pouquinho, só levemente aqui. Isso, ó, o sartório já saiu um pouquinho lá, tá vendo? Só que você colocou de ponta de pé. Isso. Aí tu já criou um V-shape melhor, de dorsal pra cintura pélvica, certo? Expansão de dorsais. Essa minha perna, ela fatia muito, sem botar força. Uhum. Então... É só um lancezinho. Botou a ponta de pé, mas tu consegue contrair a parte interna todinha. Só em apertar a coxa. Botou o pé plano, já fica difícil. Aí tu já tende a contrair mais a parte de fora da perna. E ela tudo desse é quase como se fosse uma pose clássica, né? Isso. Não tem problema o bodybuilder posar feito clássico. Não tem. Não tem problema nenhum. Você tem que criar o teu shape lá. Isso é o que vale. Aí pra ti fica mais bonito assim. É interessante que tu coloque pelo menos próximo do calcanhar. Porque a esquerda tu estica... E aí você cruza, ó, os dois joelhos aqui, ó. Pum. Aí você senta na coxa e essa perna que tá de base, de dentro do pau, empurra o posterior. Tá? Então é só esse lance aqui, ó, pra arrancar o posterior. Isso, ó. Então como ele marca mais, só você fazer esse lance. Agora vem um lance de consciência corporal. Contrai só o glúteo. Não aperta o femoral, só o glúteo. Pum. Apertou o glúteo, vai expandir. Cruzou os dois braços aqui e gira o tronco. E aperta o bíceps. Aperta, isso. Coloca esse punho assim, ó. Isso. Pode girar mais o tronco. Isso. Dá pra melhorar isso daí. Mas deixa de braço firme, botando ele assim. Por isso que eu costumo botar de lado. Você gosta de botar de lado? Eu acho meu antebraço muito firme, se eu botar ele assim, ó. Só que a pose é peito e bíceps. Então tem que criar pico de bíceps. Pra tá cagando o teu antebraço. Né? Então você tem que criar esse pico, ó. De bíceps. Tu tem o bíceps alongado, então é mais interessante você criar mais pico ainda, entendeu? Aqui. Lembra como o Arnold pousava? Ele puxava aqui, ó. Bem? Isso. Tem que mostrar bíceps nessa pose. Agacha um pouquinho mais. Como o Arthur disse que transição, subir e descer, você não conta nada, eu prefiro um confronto direto. Botar direto, é. Direto.
É porque assim, a transição, existem dois lances interessantes. A primeira é para você chamar a atenção do árbitro. A segunda é que as transições, os atletas criam as transições para gerar um nível de consciência corporal melhor. Por exemplo... Para dar tempo do encaixe todo, é isso? Por exemplo, tem um lance muito interessante no, né, nessa pose de costas que muitos atletas fazem, que é... Armou o inferior, muitos passam a mão no femoral e no glúteo. Para quê? Para lembrar de contrair. Não é por transição, é só consciência corporal. Passa a mão aqui, pum, contraiu e arma. Isso. Aí. Já ficou melhor a pose em ti. Já ficou melhor. Aperta mais. Braço mais aberto, mais pra... Não, fica mais fechado. Isso, fica mais fechado. Isso. Se você abrir, aí vai ficar muito pouco volumoso de espessura. Tanto o braço quanto o antebraço vai ficar assim com mais. Fica mais próximo. Apoiar a parte inferior, contrair a parte da lombar. Quando você espremeu os dorsais, tirou a escapa do canto, aí tu contraiu o abdômen. Olha pra mim aqui o que eu faço, ó. Uhum. Aí tuas costas vão uhum. sair, entendeu? Vou fazer. Contrai e as costas vão sair. Isso é muito bom pra quem tem a dorsal, as costas espessas, entendeu? Isso. Isso, aí cria esse caixa tartarusco, tô vendo pra frente. Aí tu pode inclinar um pouquinho mais pra trás, cara. Isso. O árbitro te vê lá, ele vai ver uma expansão maior. Um detalhe muito interessante na pose abdominal e coxa que poucas pessoas falam. O árbitro, ele vê a espessura de dorsal também, nessa pose. Por exemplo, o Eric perdeu nessa pose pro Dabu, porque o Dabu conseguiu expandir o dorsal na abdômen e coxa. Então a cintura dele ficou muito mais fina, com a dorsal muito mais aparente e a coxa lá, aquele X. O Eric perdeu. Isso aí, quando ele contraiu, ele fechou os cotovelos. Então abrir o cotovelo é interessante, até certo ponto. Entendeu? Então ó, já sai aqui a espessura de dorsais. Então tenta criar esse equilíbrio, certo? Pra você que pensa que posar é só colocar força, contrair perna e contrair braço, é um treinamento, é um exercício pesado. E a gente fica fatigado com poucos minutos. Tem quanto tempo de aula de pose aí? Tem 30 minutos. Entendeu? É puxado. E é necessário. Porque nas aulas de pose que eu vou esconder os meus defeitos. Por exemplo, eu vejo muito atleta que chega no palco se tremendo, morrendo de puta força e não precisa disso. Tu vai estar seco, vai estar zoado. Só a posição do pé que você mandou mudar, ó. Já muda, né? Olha a diferença. Aí, ó. Já muda. Só a posição do pé. Só a posição do pé. Ó. Tava posando aqui. Isso. Aí, ó, perna, como é que mudou todinho? Segunda aula só, o bicho já tá finindo, viu? Faltam mais 8 aulas ainda, então vai chegar muito bom. Vai chegar muito bom, velho. Tamo junto, velho. Cara, obrigado. Obrigado. Marcar a próxima aí e voltar pra frente.